Oi, Paulinho. Hoje eu estou no bairro Mangabeiras para mostrar todos os detalhes da 10ª edição da Morar Mais. E aqui ao meu lado, nossa anfitriã, Josete Davis. Mais uma edição, né, Josete? 10ª edição, né? Muito tempo aí, né? Muito tempo, parece até brincadeira, 10 anos. Primeira edição foi lá na Rua Lavras, no São Pedro, e daí já passaram por vários bairros e agora estamos aqui no Mangabeiras, na Praça do Papa. Eu acredito que um dos melhores pontos que a gente já teve. É um lugar belíssimo, pelo que a gente está vendo também, né? A escolha da casa também foi fundamental, né? Que é um casarão maravilhoso. É uma casa linda, estilo moderno, deram 59 ambientes e esse ano 88 profissionais trabalhando conosco. Nessa edição do evento, né? O que as pessoas vão encontrar? Novidades? Cada vez mais os profissionais absorvem o conceito do Morar Mais. Então, em cada edição, o visitante se surpreende. A gente tem, assim, tudo que é ideia bacana, fornecedores com custo-benefício muito bom, móveis e acabamentos e adornos, todos muito bonitos. E as grandes sacadas, que já é característica do Morar Mais, que é fazer de uma coisa outra, né? Fazer um lustre de pet, fazer um lustre de corrente de bicicleta. Então, assim, N novidades que a pessoa pode fazer na sua casa e que fica muito bonito, ambientado com móveis, objetos muito bacanas. Morar mais por menor preço, isso é fundamental, José. Eu acho que hoje uma das características de você viver bem, viver em paz consigo mesmo, é você saber dosar em tudo na vida, inclusive na decoração. Então, você praticar o high-low na decoração, você não ostentar, é chique. O simples é ser chique. Igual a gente tá vendo ali, que você me contou sobre aquele lustre ali. Aquele lustre maravilhoso, que é de pet com os cristalzinhos, e mesmo assim os cristalzinhos são de acrílico. Se você não contasse, eu não ia saber que era uma pet. Tem de tudo. Você der uma voltinha, você vai amar. Isso aí, gente. Agora a gente vai acompanhar o restante aí da mostra, né, Josete? Isso. Obrigada pela atenção. A partir de amanhã até o dia 25 de setembro. É isso aí, gente. Tá todo mundo convidado para participar, viu? Obrigada, Josete. Obrigada a você. Bom, aqui ao meu lado, a Vanessa Figueiredo, arquiteta, que tem 11 anos de mercado. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o seu ambiente aqui, que é bastante aconchegante, né, Vanessa? Acho que a gente conseguiu deixar esse ambiente bem aconchegante, mas o principal dele era trabalhar são as questões de sustentabilidade. Eu tenho 11 anos de mercado, mas ano passado que eu comecei a focar mesmo minha profissão para esse lado mais sustentável, mais ecológico, analisando mesmo esse lado um pouco mais ambiental também. E o que tem de diferencial aqui no seu ambiente, que você falou sobre sustentabilidade? O que você usou aí de diferente? Quando esse ambiente ele foi todo construído, então a primeira parte, quando foi na concepção do ambiente, na construção dele, eu quis trabalhar aqui três conceitos que a gente trabalha quando se pensa num ambiente mais eficaz, mais sustentável. O primeiro deles foi a iluminação natural. Nessa pérgola do lado de cá, eu coloquei um vidro por cima para que entrasse a iluminação natural. Por que que isso é uma das questões que a gente analisa sustentabilidade? Com a iluminação natural, durante o dia, você evita de acender as luzes, então você economiza energia. Então, essa é uma das questões que a gente deve analisar sempre que possível, inserir em algum momento do seu projeto arquitetônico. A outra questão foi que o outro lado da pérgola, eu deixei ele vazado para trabalhar a ventilação natural. Então, com isso, você trabalha um maior conforto térmico no ambiente e evita ar-condicionado, que também gera economia de energia. E aqui no centro, eu trabalhei em cima um telhado verde, que ele também gera o conforto térmico. Então, com a criação do espaço, a gente conseguiu trabalhar já esses três conceitos. Depois eu passei para a parte interna, vamos dizer, mais do design de interiores, que eu também trabalho, né, nessa linha do design de interiores. E aí foram as escolhas dos materiais que fizeram a diferença. Todos os tecidos do ambiente são tecidos ecológicos. Então, ou é tecido à base de fibra de bambu, ou juta, ou algodão orgânico, ou
garrafa PET. O designer dessa coleção, desses tecidos sustentáveis, é o Alexander Kovic, e ele está trabalhando nessa linha ecológica. Outro material também que tem as questões sustentáveis são as plantas do ambiente. São plantas nativas que a gente escolheu tanto no telhado, que é a planta do cerrado, quanto as plantas dos vasos, o bambu. E por que elas são consideradas ecológicas? A planta nativa ela exige menos rega, então você economiza água. Ela também ambienta melhor nos espaços, por ela já ser climatizada, já ser do nosso clima, você consegue remover ela, gerando menos, ela sobrevive mais fácil e ela também dá menos pragas, pulgões, então evita também você entrar com produtos químicos para cuidar dela. As madeiras são madeiras certificadas das luminárias, foi uma coisa que eu fiz questão de perguntar também. A madeira da pérgola já é uma madeira 100% plástica, que também é considerada ecológica. A tinta do ambiente que eu escolhi usar é uma tinta mineral, que ela é a base de água e a base de terra. Então, ela também é uma tinta sustentável. Então, foram nessas escolhas que eu fui optando por trabalhar. Privilegiei designers e artistas da nossa região. Então, por exemplo, a gente tem o Eduardo Eliotero, que ele trabalha com Inhotim e a Prefeitura de Belo Horizonte. Tem uma parceria com ele. As árvores que morrem, eles ligam para ele e ele tem o material para poder trabalhar. Ah, interessante, né? E a Josete comentou que o seu ambiente era um dos mais sustentáveis que a gente tem na mostra hoje. É, a ideia foi essa também, né? De trabalhar com essas questões sustentáveis, até para conscientizar também o próprio profissional, por exemplo, há pouco tempo eu te falei, eu tenho 11 anos de mercado e agora que eu entrei para essa linha sustentável, eu não sabia que tinha como neutralizar um ambiente, um trabalho. Então, por exemplo, eu estou fazendo um trabalho de neutralização de carbono, de emissão de carbono nesse ambiente. Então, a gente faz o cálculo de toda a emissão de carbono que foi feita para montar esse ambiente e eu compenso plantando árvores. Ah, interessante, então, né? Trabalho bonito. Então, assim, eu não sabia. Então, eu vejo, assim, que às vezes falta essa consciência até mesmo para o profissional, né? Bom, Vanessa, obrigada. A gente, né, foi muito bom conhecer um pouquinho sobre o seu trabalho e sucesso para você aí na... Obrigada. Bom, aqui ao meu lado, Fernanda Hermani e a Germana Janete, sócios, né? E que estão inspirando aqui na amostra com esse quarto maravilhoso, não é isso? Eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre esse quarto. Nós, é nossa primeira vez na amostra Morar Mais. Na verdade, fizemos uma inicialmente, mas foi um ambiente mais institucional. Estamos felizes com o resultado, fizemos um quarto... assim, bem sóbrio, bem escuro, tons escuros e tom cinza. E gostamos bem do resultado. Fernando, né? E fala pra gente também, vocês usaram que a amostra Morar Mais, ela utiliza esses conceitos, né, de sustentabilidade e tal. Tem tudo a ver também? Tem tudo a ver. Nosso conceito de sustentabilidade aqui, uma das premissas, né, é procurar prestigiar os fornecedores locais. Então, toda a nossa iluminação é produzida aqui em Belo Horizonte, é uma fábrica de Belo Horizonte. Os móveis também são fabricados em Belo Horizonte. Então, a gente teve esse cuidado, né? Os artistas que a gente escolheu são artistas novos, a maioria daqui da cidade, são artistas contemporâneos, mas de carreira muito promissora, né? De modo... Então, é como se fosse para um cliente, né? Que está montando uma coleção de arte consistente, né? Ainda de artistas novos, mas já premiados, num custo bom, mas uma coleção consistente. E os móveis também, né? Não só a produção é local, mas eles são designers locais também. E os produtos, os tecidos que revestem o mobiliário são tecidos de algodão reciclado e garrafa PET, inclusive com design também do Alexandre Erkovic, né? Então, é um espaço descolado, sóbrio, igual a Germana falou, mas, ao mesmo tempo, ele tem uma personalidade, né? Que é conferida pelas obras de arte, pela iluminação sutil, pelos tons mais escuros, né? Uma textura na parede. Então, a gente
buscou criar um espaço contemporâneo e, ao mesmo tempo, clássico. E com essa pegada da questão ambiental, sustentável, o tapete também é uma coisa que a gente bolou, né? Em placas, eles são placas que normalmente a gente usa em escritório. São placas de 50 por 50 e 25 por 1 metro. Então, nós é que montamos e elas podem ser retiradas e recolocadas. Elas são, cada uma, elas são soltas individualmente. Você pode mudar, às vezes, se você tiver vontade. Inclusive, é o seguinte, se você quiser retirar uma, lavar e recolocar, sujou uma placa, você tira, lava e recoloca. Interessante. Danificou, né? Uma, você não precisa substituir todo o tapete, você substitui parte do tapete. E isso é uma pegada ecológica também, né? Por quê? Porque ao invés de você ter que lavar um tapete inteiro, você lava só a placa que está precisando de ser lavada, né? Se manchou, se danificou, você não vai perder o tapete, você troca aquela placa. Então isso é muito fácil, né? No dia a dia, é muito prático, né? Fernando, e quem quiser entrar em contato com vocês, né, para saber mais sobre o trabalho? Bom, pode entrar em contato, o nosso site é o www.hgarquitetura.com.br e o nosso telefone do escritório é 3287-4891, celular 99840890 e o 99973-5832. É isso aí, gente. Sucesso para vocês. Obrigada. O ambiente é grande, é um ambiente familiar. A ideia é reunir a família. Então, ele está todo setorizado. A pessoa pode assistir a um filme ou jogar um videogame, pode ler, que a gente tem um ambiente lá de leitura. Se necessário, pode acessar um computador, trabalhar. Mas a ideia é manter a família toda reunida e não cada um no seu quarto. Já é o quarto ano que eu participo, né? E eu estou muito feliz com o ambiente.